Ai, agora tá pegando ele aí. Queiroz do gol. Olha ele aqui. É. Laranja mecânica. Tamo junto. Oi, turma. Mecânica, oi turma, show de bola. Olha a Viva Negra aí como tá encorpada. É nóis. Está meu amigo Tassouza Rider, show de bola. Vamos dar um ângulo aqui na moto dele. Linda, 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 acelerei. O azul da Yamaha. E assim termina o segundo encontro de inscritos. Cara, valeu, Márcio. Parabéns aí para os patrocinadores que ajudaram. E o evento dessa vez teve muito mais do que mostrar, né? Dessa vez foi show de bola. Meu amigo aqui, WF, CMT03, mais chave do Brasil. Aí é show, viu? Show de bola. É nóis. Essa aí nem adianta acelerar, que ela ganha. São mais de 40 cavalos de potência. Enquanto o XRE tem 25, sei lá, alguma coisa assim. Adventure, câmera. Ao meu amigo Márcio e meu amigo Clebson pelo convite. Foi show de bola o evento, viu? Tamo junto. Um bocado de carro ali no estacionamento. Jogo. Táxis aí de plantão.